dia 2. Ah, dia 2? É, dia 2 já tô voltando. Ah, tá, se voltasse sexta-feira, tu ia voltar mais eu de novo. Sabe quem vai estar escalado dia 2? Sei não. Olha aí, carreta R$50, caminhão 30, carro 20, moto 10. Carreta 50, caminhão 30, carro 20, moto 10. Fez umas obras aqui, aí é capeta, tá só o ouro, só o tapete.